Campinas vai ganhar novas tecnologias para fornecer as informações das linhas de ônibus para pessoas com deficiência visual. O prefeito Jonas Donizete sancionou a iniciativa de autoria do vereador Pastor Elias Azevedo, do PSB. Segundo o autor da mudança, vereador Pastor Elias Azevedo, a proposta visa contribuir para a promoção da igualdade e participação plena das pessoas portadoras de deficiência visual em suas atividades do dia a dia. O projeto de lei que acrescenta o termo tecnologia existente vem abrindo esse leque mesmo até para poder colocar em implantação em funcionamento o próprio aplicativo que já está sendo comentado, né? Vai ser feito um link com o GPS que deverá ser instalado nos ônibus da nossa cidade. E aí, então, a pessoa com deficiência visual, não só ela, mas também o cadeirante, ele vai conseguir chegar no ponto 2-3 minutos antes do ônibus chegar. O aplicativo, que será desenvolvido pela Endec, terá um sistema de alerta sonoro eletrônico que vai informar a chegada dos ônibus nos pontos.